Oi, gente. Boa noite. Tudo bem com vocês? Tá estranha a luminosidade porque é 11 horas da noite e eu falei pra minha esposa que eu ia pegar ela. É, vocês não sabem o que aconteceu. Vou mostrar pra vocês. Pense num negócio pra roncar. 12 anos. É desse jeitinho, não muda. Isso é que é amor, né? Não? Aí como esse canal é de tudo e mais um pouco com o senhor Antônio, vou compartilhar com vocês. Tô aqui na cobertura aqui no fundo, só eu e minhas cachorras. Né, que eu vim gravar aqui, senão ela escutava lá. Eu quero fazer uma surpresa pra ela. Falei pra vocês. Acha não, nem com a lanterna. Aí vocês veem aí que negócio. Aí vocês curtam, compartilham e se inscrevam. E nós vamos embora. Veja aí só. E vamos ver quantos likes esse negócio vale. Ficou escuro lá dentro porque tava só na luz da TV que eu escuto ela baixinha, né? Tava vendo aqui o noticiário. Aí ela começou a roncar, eu resolvi fazer essa graça. E vamos lá ver como é que vai ficar esse negócio. Valeu, galera. Um abraço. De tudo e mais um pouco com o senhor Antônio.